Bom dia, gente. Bom, mais um relato aqui. Então, hoje é dia 9 de outubro. Ainda estamos aqui. A princesinha ainda não quer sair. Então, temos mantido rotina, tenho feito caminhadas todos os dias, tenho feito agachamentos também, tenho bebido chás assim mais picantes, tenho comido canela e a princesinha não está a dar nenhum sinal que, era, que ela quer já sair. Tive algumas contrações, mas tudo de treinamento e ainda estamos aqui hoje dia 9. Espero que seja este fim de semana. Já falei ontem com a minha médica outra vez, ela disse até 41 semana, agora com 41 semana ela não vier, se este fim de semana ela não vier, vamos ter que fazer um CTG, vamos ter que fazer a ecografia para ver como é que está a princesinha. No entretanto, como eu tenho dupla em casa, ontem estive a ver batimentos cardíacos dela, está tudo bem, ela está a mexer muito bem, ela está a mexer muito na verdade. Está muito mexilhona, muito, muito igual a mãe. Então, nesse aspecto está tudo bem. Se não tivesse a mexer era mais preocupante, ou se tivesse batimentos cardíacos mais baixos também podia ser preocupante. Nesse caso está tudo certinho, estou-me a sentir bem. Agora é só esperar, vamos ver. Espero que não seja necessário ir fazer ecografia e CTG e que ela mesmo decida vir antes. É assim, gente, temos que respeitar a natureza e respeitar o momento da criança, né? Pelo menos eu penso assim. Não sei se já vos contei, mas eu vim com 42 semanas. Minha mãe andou comigo mais 2 semanas do que era previsto. E eu nasci de parto normal, por isso, nesse aspecto, nós não temos essa. Nem eu, nem minha mãe, nesse aspecto somos muito tranquilas. E ela também, por acaso, graças a Deus, está assim bem tranquila, diz: deixa estar, criança, quando quiser vir, vem. Tu demoraste, até a minha melhor amiga também saiu com 42 semanas, a Andrea. Por isso, acho que não é regra de criança nascer com 40. Não é regra. Cada criança sai ao tempo que ela acha que seja tempo dela para nascer. E respeitar o processo natural das coisas, né? Vai correr tudo bem, eu sinto que vai correr tudo bem. Eu estou positiva, não estou com medo do parto, simplesmente já estou assim ansiosa para, como se diz, para ter lá nos meus braços, para dar beijinhos nos pezinhos, para dar beijinhos nas costas dela, para olhar para ela, para ver como é que ela é assim, bochechudinha, com um boquinha igual ao papá, qual cor dos olhos que ela vai ter, se tem olhos grandes ou pequeninos, assim, se ela vai nascer cabeluda, que cor de cabelo, assim, essas coisinhas interessantes, né? O mais importante é que ela venha com saúde, é mais que tudo, claro. E que, bom, que ela já venha. Eu não estou desesperada, digo-vos já. Eu já tive alguns dias atrás, estava assim mais ansiosa, mas no entretanto agora eu já me acalmei e estou tranquila. E agora estou à espera mesmo do dia, como foi medido em junho, que é com 41 semanas que eu ia ter o meu parto. Por isso, este fim de semana, eu acho que vai acontecer. Eu acho que vai acontecer sim. É isso, gente. Vamos mantendo atualizados das coisas. Ah, estes dias não têm sentido nada, nada. Já agora, só para finalizar, eu fiz experiências no domingo, dia 4, bateu 40 semanas, eu fiz assim umas simulações e fiz várias coisas que dizem que de forma natural dá para ajudar que o parto seja acelerado, que aconteça, eu inicie, etc. Então, para quem não viu o vídeo, vejam. Resumindo, fiz tanta coisa naquele dia e nada funcionou. Nada. Nada. Não tive nenhumas assim, contrações fortes, nem no próprio dia à noite, nem no dia seguinte, nem nos próximos dias. Eu estou-me a sentir normal. Claro que de vez em quando minha barriga fica dura. De vez em quando posso sentir uma cólica assim de leve, mas já senti muito mais na semana passada do que agora. E de resto estou normal. Às vezes eu esqueço que estou grávida. Quase 41 semanas. Não esquecendo a parte de fazer muito xixi. Nessa parte não posso esquecer. Mas de resto, entre xixi, às vezes esqueço-me. É isso. Bom, vamos caminhar mais um pouco.
Mais um bocadinho. Ai, jeito dela é tão engraçada. Pode colocar, vamos colocando aqui o olhozinho. Isto é o melhor docinho que pode-se comer. A melhor coisa no final da gravidez. Bom, gente, viemos aqui à mercearia El Granelfica e El Mansil, onde nós comprámos umas coisinhas assim biológicas, etc. Vocês viram que comprámos algumas. E comprámos as tâmaras, essas grandes são mesmo deliciosas. Agora vou-vos falar assim sobre as tâmaras, porque para as mamás que não sabem, futuras mamás, etc., é muito recomendado no final da gestação. Eu comecei a comer a partir de 37 semanas, uma, duas, foi aumentando assim, tâmaras por dia. Essas são bem grandinhas, carnudas. E que têm benefícios assim interessantes, dizem que ajuda a amolecer o útero e também mesmo para ter um parto mais suave. Pelo que eu sei, muitas grávidas tomam, comem no final da gravidez. Mais uma coisa muito importante, vocês informarem-se com o vosso médico, principalmente se tens diabetes gestacional, aí já não sei se podes comer, porque é super doce, é mesmo muito, muito doce, se sabe a caramelo, para quem nunca provou. E é delicioso mesmo. Então, eu posso comer, não tenho contraindicação e eu tenho abusado. Quando apetece comer assim uma coisa doce, a pessoa come a tâmara, já que tem que comer também. Essa é a dica para vocês, mas informem-se também, caso tenhas diabetes, não faças isso, não comas só porque sim, pode ser muito perigoso, está bem? Outra coisa, estávamos a ir embora e a senhora, como já somos clientes habituais, e eu já estava a dizer a ela, espero que seja a última vez que eu venho cá com princesinha dentro, espero que seja a próxima visita, já com carrinho de bebê e com princesinha aqui fora. E ela olhou para mim, sorriu, muito querida, e nos ofereceu um chocolatinho 100%. Chocolate 100% em sede Peru. Gente, eu nunca provei chocolate 100%. Mas vamos provar. É orgânico, 100% de cacau. Vai ser até bom, pode ser interessante para fazer os bombons, mas ela disse, olha, é tão bom que não... Tão bom? Olha, vou provar agora, só por causa dessa. Depois da tâmara, meu Deus, o que é que a pessoa foi fazer depois da tâmara, que é mega, mega doce, provar o chocolate 100%, sem açúcar, sem nada. Normalmente nós compramos 80%, 85%, mesmo assim tem uma porcentagem de algum açúcar de cana ou açúcar de coco, né? Ai, meu Deus, bom, vou engolir, né? Mas... não é saboroso, não, é assim. Meu bonitão, o que é que achaste do chocolate? É para o registro da família. É amargo. Amargo, né? Bom, gente, então, já passaram algumas horinhas, já dormimos uma horinha, eu já acordei, petisquei, quando agora levantei, depois de acordar, tive uma cólica bem, bem interessante, assim, uma faísca, mesmo embaixo, não na barriga, mesmo na zona do útero, assim. Depois foi fazer xixi e saiu mais um pouco de tampão mucoso, por isso ainda está saindo. E depois passou, está normal. Depois vesti o meu vestido todo terreno e foi ao correio buscar uma coisinha. Que eu recebi uma mensagem que tinha uma coisa para levantar. Então vamos agora abrir juntos. Eu sei que é de uma menina que é a Cátia, que eu conheci ela no mês passado. Ela veio cá até ficar no Algarve, eu conheci ela. E ela pediu um morada, queria enviar um miminho. Então eu quero abrir junto com vocês, que ela viu os nossos vídeos todos.
Beijinhos grandes, Kátia. E ela é mesmo muito querida, nos segue já há muito tempo, conhece a nossa história toda. Agora vamos abrir. Será que é para mim ou para a princesinha? Essas coisinhas. Ah! Bom, caixa da Prozis. Mas não é coisa da Prozis. Aqui temos... Ai, que lindo, gente! Eu não acredito. Uma coisa... Eu estou a ver... Acho que é uma toalha. Mas vejam só este detalhe. É a primeira coisa que eu tenho assim. Primeira mesmo. A dizer princesinha. Opa, adorei. Oh, adorei mesmo. É uma toalha. É uma toalha de banho. Com princesinha aqui embaixo. Como ninguém sabe, não. Ela decidiu estampar mesmo isto, a princesinha. Que lindo. Olha, adorei mesmo, mesmo. Muito, muito, muito fofo. Mais uma toalha para a nossa coleção. Já temos quantas? Uma, duas, três, quatro, cinco toalhas. Cinco toalhas de banho já. Por isso, esta aqui é super fofa. Todas são fofas, esta aqui especial com lacinho e tudo na ponta. Kátia, muito, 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 muito obrigada. Eu adorei e esta minha princesinha vai gostar bastante. Gostei muito mesmo. Muito fixe. E tem aqui uma carta. Olha aqui. Minha Helena, espero que gostem. Desculpa o papelinho, mas é com todo o amor do mundo, meu bem, da titia Kátia. Beijinho grande. Opa, que fofo. Recebendo os vossos miminhos. Muito, muito grata. Bom, é isso aí, gente. Continuando, sentindo bem. Dia 9 de outubro, meu Deus. Vou ter que fazer alguma coisa agora. Vamos mexer o corpo. Manter ativa. De pé, para ver se ela começa a tchir, tchir, tchir. Deitada é que não posso estar. Vamos nos manter em movimento. Gente, oh, é o mesmo dia ainda, hein? Dia 9. Fizemos uma hora de elíptica, de suave, com umas pausas, fazendo xixi. É isto. A princesinha não está nem aí, nem com uma hora de cardio. Não se cansa essa criança. Bom, vamos beber agora o chazinho, que eu já fiz o meu chá de framboesa. Fiz aqui na panela. Tenho que beber mais ou menos 1 litro. E é este aqui. Chá de framboesa. Também é muito bom no final da gravidez tomar, a partir de 37 semanas, pelo menos o que me aconselharam, minha médica também aconselhou-me. E depois basicamente é aumentando a dosagem. Claro que não vais fazer nada por tua conta, convém tu te informares com tua médica, tanto sobre as tâmaras como sobre a chá de framboesa. Mas bebendo sem nada, sem adoçar, só mesmo um chazinho, água, deixar ferver, coar e já está. Então, o que é que estava a dizer? Esse chá de framboesa é muito usado pelas várias mulheres grávidas no final da gestação, que tem muitos benefícios. Se tu quiseres, podes pesquisar por tua conta, é melhor, não vou estar aqui a falar, mas faz muito bem, principalmente para as mães, as grávidas que querem ter um parto natural. E a minha médica aconselhou-me tomar a partir de 37 semanas. Agora estou a tomar assim mais ou menos 1 litro. Mas eu comecei com um doce pequeno, com uma chama, depois foi aumentando. E é isso. Claro, não vais fazer isso por tua conta própria, sem te pesquisar, sem te informares. E também convém depois tu falares com a tua médica, né? Sobre essas coisas, tanto com tâmaras como sobre o chá. Pesquisa primeiro. Dica que eu dou, pesquisa primeiro, vê várias fontes na internet, hoje em dia é fácil, pesquisa benefícios de chá de framboesa no final da gravidez. Aí, na próxima consulta, depois perguntas a ela o que é que ela acha, pode ser que ela não conheça, tu deixas ela conhecer também, né? Nós não sabemos tudo, nós não nascemos ensinados, então assim é mais fácil, não esperes só direções das pessoas sem pesquisares por tua conta própria, é sempre bom também tu pesquisares, está bem? Não custa nada.
Ainda por cima, no final da gravidez, nós temos bastante tempo, supostamente, né? Estamos assim mais paradas, à espera. E para aproveitar esse tempo de espera, é bom tu pesquisares, informares, né? Fazeres as coisas produtivas. Muito bom. Muito bom nada, gente. Já estou habituada com o sabor, é assim. Bebes, mas sem adoçar, sem nada. Saúde. E agora lembrei outra coisa. No outro dia até falei com a minha mãe, perguntei a ela se ela... se ela lembra, se alguém na Ucrânia lá usar, e ela disse realmente sim, lá na Ucrânia, nas aldeias, usam bastante o chá de framboesa no final da gravidez, por isso não é uma coisa só daqui de Portugal, não é uma coisa só assim que apareceu agora, que descobriram, é uma coisa de muito antigamente, que as mulheres já há séculos bebem o chá no final da gravidez para facilitar o parto, para ajudar a dilatar o útero, amolecer o útero, etc. É isso. É isso só. Saúde. Foi boa a dica? Quem já bebeu o chá? Tu sabias sobre o chá de framboesa? Sobre a tâmaras? Sim, não? Já bebeste? Durante a tua gravidez? Alguém te falou? Comenta aí também. É bom saber, eu fico a ler vossos comentários assim e vou vendo como é que estamos, se assim, estamos assim nesse... Estou-vos a partilhar alguma coisa de novidade ou como vocês já sabiam, é bom. É isso, acho que vamos comer daqui a pouco. Vamos jantar. A princesinha está nem aí. Eu hoje, agora estava a ver a lua, estava a falar com a minha amiga Andreia, minha irmãzinha, nossa madrinha, e... e ela, te vou falar com ela sobre a lua, e a lua muda hoje às 1h41 da madrugada, dia 10, que já vai ser hoje, depois da meia-noite, e logo na madrugada vai mudar a lua, passa a lua minguante. Pode ser que ela influencie a princesinha e princesinha que querem viajar este fim de semana. Princesinha quer te conhecer. Eu dou-te o teu tempo, mas claro que eu quero te conhecer. Quero dar muitos beijinhos nos pezinhos, quero dar muitos beijinhos nos bracinhos. Vai ser muito, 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 muito. É que ela está mexendo a barriga. Eu digo assim, podes mexer fora. Dá chutes, digo assim, podes mexer muito fora. Tu vai dar muitos chutes fora. É isso. Não estou muito ansiosa, mas já quero. Só porque quero conhecer, não é porque estou mal com barriga, não é porque estou desconfortável, sentindo-me cansada, estar grávida. Nada disso, gente. Não estou a sentir nada disso, de estar cansada, de gravidez e aborrecida e com esse esgotamento todo. Como vocês podem ver, estou a fazer muita coisa. Fiz uma hora de elíptica. É mesmo porque já quero conhecê-la. É só isso, é a única coisa. Nada de cansaço de gravidez. Às vezes até esqueço-me, como já vos disse, que estou grávida. Saúde. Pode ser que seja o próximo vídeo, seja já vou-vos dizer assim, gente, as minhas águas arrebentaram. Ei, gente, acho que tem trabalho de parto. Espero que seja mesmo este vlog, seja o último vlog assim sem nada de ativo. E o próximo vídeo seja já mesmo entrar em trabalho de parto. Saúde. Então, só que a pessoa decidiu fazer uns bombons para a chegada da princesinha, para quando ela chegar e tiver visitas, temos aqui uns bombons saudáveis. Já fiz recheio, já fiz a base recheio e agora vamos cobrir com o chocolate por cima. Oi? Bebeste o dedo? Muito bem, Leo, hidrata-te!
hidrata, Leo. Oi, também está à espera. Também está à espera, princesa. Depois de beber a aguinha, o Leo vai fazer o quê? Fazer xixi. Né, Leo? E já está feito. Na descrição do vídeo eu vou deixar para vocês receita de como fazer esses bombons. É super fácil. Entretanto, agora por cima vou colocar aqui uns mirtilos desidratados para decorar. Fica assim. Que lindo! Nham, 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 nham.